Sérgio, acorda. Eu tô indo pra lá, tinha uma viagem ao trabalho. Você cuida da Lully pra mim? Cuido, né? Tá. Eu não tô indo. Tchau. Tchau. Alô? Alô, Fresh, você pode vir na minha casa? Ok, já estou indo. Ok, tchau. Mas já? Oi, Fresh. Oi! Pode entrar. Ah, essa é uma planta da casa da Nest. Fresh, aqui está a planta da casa da Nest. Interessante. Mas por onde nós entramos? Por essa janela que fica no quarto da Luna. Tá bom, mas qual é o plano? O plano é, a gente vai sequestrar a bebê Luna. Por quê? Pra ela ficar contra a família na guerra. E aí consigo, né? É, o meu poder só dura alguns minutos. Você vai usar sua força contra elas quando eu poder acabar. Tá bom. Agora é o momento perfeito, até chegar a gente conversando. Tia legal. Agora você não gosta da Fest nem da Nest. Elas são suas inimigas e você quer destruí-las, ok? Beleza. Então, agora bota as luvinhas aqui, tá? As luvinhas aqui, né? Luvinhas. Levanta. Olha só. Agora, ó, eu vou te botar no colinho. Vamos logo. Mindy, a Fest já está procurando a Lully. Já? Tá. Fica aqui cuidando dela, por favor, que eu vou lá. E... Mas, cadê a Lully? Eu vou lá fora. Ela não tá, senão ela vai chorar bastante. É, aproveita e vai lá pra sala e relaxa um pouco. Ok. Bebê linda, bebê linda. Vem cá! Vem cá! Vem cá! Vem cá! Meu Deus, a Lully sumiu, ela não está aqui. Como é que é? A Lully tem o poder de teletransporte. E eu não sei como, mas ela conseguiu sumir. Tá, mas ela já tá aqui de volta, né? Não, infelizmente. Meu Deus, o que eu tô fazendo aqui? Antes que a mamãe desconfie disso. Você consegue me teletransportar pra lá? Eu acho que sim. Vamos fingir que nada aconteceu para a mamãe, tá? A mamãe. Quietinha. Ela não deve ter trazido a chave. Oi, mãe. Vamos lá no quarto, a Lully tá lá.